que como eu só estão tentando desligar seus aparelhos. Amarrotado e pendurado, ainda tentando respirar. Um dia, quem sabe, ele volta a brilhar por não adianta. Novamente ser ouvido e aclamado. Um dia lhe disseram, não serás considerado. Esqueceram seus momentos, sua vida e sua glória. Disseram que ele será apagado da história. Não adianta.